era mais que tinha de tema, hein, gordinho? Será que o seu tema não saiu? E você tá chateado porque você falou, se o meu tema saísse, esse ia ser o melhor show do mundo. Ainda tem tema? Vamos ver se ainda tem tema? Hoje ainda tem. Aqui. Tem uns... Fila. Fila é uma raça muito agressiva. Você tem que controlar muito o temperamento dela. Você tem que ser o cara que se impõe o tempo inteiro em cima do cachorro, entendeu? É isso. Eu tenho uma coisa sobre fila. Eu acho que fila ela meio que doutrina um pouco o mundo. Quanto mais na frente na fila você tá, mais importante você é pra sociedade. Sim. É tipo você fila... sempre tá puto porque você é o último. Aí chega 4 pessoas você fala. Não. Isso. Tipo, se você tiver a 2 horas, mas tem alguém que tá a 4, você fala, acho que tô na meiota. É maravilhoso. Agora, se você tá em 2 horas, você fala, cara, eu tô no final, minha vida é uma bosta, que fila. Não, mas se você tá na frente de alguém, você se sente melhor porque você tá na frente de alguém. A fila nada mais é uma massagem no ego de vocês, seus mercenários. Você percebe que a fila, mas a fila é uma massagem. A fila é uma massagem de ego mesmo. Você vê que a fila pra entrar no avião, os caras, o que o cachorro pegou? A bombinha de asma de alguém? Não? Então não há tanto motivo pra dizer. Aí, pegou uma pérola. Supositório. O que é pior, o Fog mordeu ou o Rabin? Aí, pegou o supositório do brother. A gente não sabe o que é, cara. Era um baseado que tava guardado dentro do potinho. Protetor labial. Tá guardando rapidão. Não, tudo bem. Protetor labial. Protetor labial. Você acha que seus lábios estão bem protegidos agora? Não sei, acho que não. Mas você tá protegendo teu lábio do quê? Desse calor? Ou das garotas? É tipo um escudo do lábio. Eu acho que o protetor labial te protege contra as garotas. Tá rolando um tiroteio e fala, tira na boca. Essa não foi bem boa. Vamos girar, gordinho? Vamos ver o que mais que tinha? Alguém sugeriu... O cara que escreve... Despertador. Despertador, eu acho que o despertador é uma parada que é... O despertador nada mais do que a carência da sociedade. O quê? Vou explicar. Por favor. Porque veja só, o corpo da gente, se a gente avaliar como se fosse um celular, quando a gente bota o celular pra carregar, se a gente tira antes de 100%, a gente tá chateado com isso, não tá fazendo errado, tá viciando a bateria. Sim. E a gente, quando a gente dorme, a gente bota o despertador para acordar, então a gente acorda antes da 100%. Então a gente tá fazendo com que o nosso corpo vire uma bateria viciada. E antigamente não existia despertador, então todas as pessoas só dormiam e acordavam quando elas queriam. E elas só eram acordadas por outras pessoas que queriam o quê? Conversar com elas. Então, o despertador é só uma grande carência da sociedade, é isso. Já tinha pensado sobre isso. Eu odeio despertador. O nome já diz, despertador. Mais uma. Eu uma vez, sabe qual que é um grande erro? Um grande erro. Tenta aí agora. Não, isso aí eu tinha pensado. Um grande erro, mas um grande erro é você pegar a sua música preferida e botar ela de despertador. Você estraga a música. Sabe qual que é a minha música preferida? A música do Rock Balboa, sabe? Aquela que fala Dark on the Tree, sabe? Então, porque é a música que toca quando ele vai treinar, ele acorda, toma ovo e aí vai correr. Aí eu falei, cara, se eu botar essa música pra acordar, mas o dia que eu sair de casa pra acordar ia me dar mais preguiça do que essa outra. São 2 músicas que eu vou tocar. Mas aí, quando eu deixei essa música, passou 3 dias, eu tava pedindo pra Deus levar o Sylvester Stallone. Não, mas estraga a música. E o botão soneca? O botão soneca é uma maravilha. Eu faço percussão no botão soneca. Eu tenho um despertador às 9h14, às 9h15, às 9h17, às 9h21, 9h23, 9h25, 9h29. Às vezes eu boto o despertador e nem preciso acordar, só pra voltar a dormir e saber que eu venci ele. Mas nem vou, otário. Frau. É bom colocar o despertador pro horário que você teria que acordar se você tivesse emprego. Sabe o que eu tentei pensar em coisa? A gente nunca coloca o despertador pra coisa boa, a gente vem colocar o despertador pra coisa boa, tipo, punhetão, 12h15. Aí o cara toca e fala, eita caralho, vai. A gente só
coloca uma coisa ruim, tipo banco, pagamento, acordar, tem que ser transa fantástica, sushi foda, tá ligado? E se cair o punhetão na hora que você tá no banco? Aí você não tá sabendo se programar. Cigano, gosto Cigano, muito, já, gosto eu muito. acho, Já eu pediram pra ler minha mão. Ela, posso ler sua mão? Eu falei, minha mão tá em inglês. Não tinha essa, não. Essa chegou, minha mão tá... Tem a linha da vida na mão, né? Mas cigano eu acho da hora, porque eles moram ali na Avenida do Estado, numas barracas do Gugu. E aí do nada fala, foda-se, pum, se pica pra Atibaia, foda-se. Eu morava em Portugal tinha muito cigano no meio da rua, eles ficaram todos oferecendo drogas pra você. Isso não é cigano, isso é o pessoal aqui mesmo. Aqui. Mas é porque lá eles são ciganos. Você acha que só porque o traficante tem um brinco, ele é um cigano, cara? Não, mas é porque ele vende rachixe e incenso. Ele tava de bandana? Mas eram vários. Às vezes é o estilo do cara. Mas é legal a ideia de ser cigano, você não tem casa. Falar, onde você mora? Não. Cigano é aquele povo que tem que ter um negócio da virgindade, que tem que sair com mostrar que é sangue. Agressividade. O cigano eu lembro do Qual que Cigano era a novela Igor. do cigano? Tinha O novela Cigano do Igor cigano. atuava mal com sua Olha só, toda a cultura sobre Era a um sociedade cone, cigana que a gente tem hoje vem de uma novela dos anos 90. É, que a galerinha na cabana, val, sangue, obeda, pum. Era a novela do eu. Qual que é essa da lambada? Ah, tá bom. Muito obrigado, João. Sabe qual é essa? Bruno Mota, nossa obra-prima. Vamos lá, cigano. Tá filha de novela. Parece que a gente não sabe muito sobre cigano. Vamos fazer igual cigano, mudar. Essa boa. Essa foi a melhor do Magia negra. Tenho medo, não acredito, mas tenho medo. Tem poucos mágicos negros. Não tem um David Blaine de Senegal, tá ligado? Sabe por quê? Não, isso... Só questionei. Porque, mano, se um negro faz um número e some com um branco, dá problema. Onde ela está? Fala, calma, é uma brincadeira, cara. Magia negra, tu acha que existe? Eu não sei se existe, cara, mas tem umas coisas que existem. Eu não sei. Tem aquelas coisas que bota. Eu já até. Bota Macumba. aquele cartaz. Não, aquele cartaz que coloca nos postes que tem. Trago a pessoa amada em. 6 dias. 48 horas. É, Umas coisas assim. Mano, mas como que vai trazer 48 horas? Exato. Essa pessoa mora muito longe. Não. E tipo. Como é que vai trazer? Essa pessoa mora na Austrália, 40 horas. O voo pra Austrália é 36 horas. Então, você tá garantindo que se essa pessoa mora na Austrália e você pagar o que tem que pagar e fazer oferenda, essa pessoa vai estar no próximo voo pra Austrália. E não vai estar nem aí pro jet lag. Não tem como. Vai chegar e vai direto me Mano, encontrar. é uma promessa muito arriscada. Eu não consigo acreditar, porque ele coloca um adesivo no poste, um cartaz no poste, dizendo que traz a pessoa amada. Mas pra trazer cliente, ele precisa da porra do cartaz. Traz um cliente também. Traz um cliente em 48 horas pra tu. Por que ele vai trazer a pessoa amada? Não, tem um bocado de placa no poste. Volta pra Rodrigo. Falei isso no... Vi o cartaz ontem, isso. Aí eu fiquei pensando sobre isso. E tem essas coisas que as pessoas fazem macumba, né, pros outros. Que tem alguém macumbeiro? Bate o tambor aqui. Alguém da percussão da Ivete? Cara, mas eu acho que... Qual é que é a da macumba? A Sim, mas eles gostam de farinha. Por quê? Sempre vai ter churrasco no chão. Não sei. Nunca vai ter, tipo, na esquina, uma macumba que é uma barca de sushi. Não sei, porque os japoneses não fazem. Eu não sei. Podia ter. O cara botou 2 sashimizinhos com um teriyaki e o cara falou, o que é isso? A barca de sushi. Não, isso é uma macumba, isso é pra matar aquela filha da puta. Acho que o Exu é enjoado, ele não gosta de coisa desconhecida. Ele gosta de velho barreiro, Velho barreiro. É só coisa pro paré. frango, E sabe o que é que eu acho pipoca. estranho? Porque ele tá muito tempo nesse mercado, ele não. Parece que ele não ficou rico. Porque é sempre umas coisas de. Parece uma cesta básica que tá dando pro cara. Aí a galera fala, 6 dias, por quê? Porque não dá a porra do negócio bom pro cidadão? Porra. Eu vou respeitar o Exu Bota- quando tiver um chocolate Lindt na macumba. Caralho, chocolate. Comprei uma vez na Noite Free, não sei se vale a pena não. Investimento.
Cara, o cara no Dutch Free fica que nem um idiota, né? Calculando tudo. Só eu, então. Vamos lá. E mais, gordinho? Às vezes o cara fala Ó, embasado. escreveram lixo. Lixo. Lixo é um tema bom, hein? É, ótimo. Vamos lá. Não, lixo é um tema legal. Cara, lixo? Sabia que São Paulo faz 12 mil toneladas de lixo por dia? Impressionante. Sabia que a maior parte disso é produzido aqui no Clube do Minhoca durante o show da Figueira? Cara, lixo é uma parada muito louca, né? Porque é uma linha muito tênue entre o que serve e o que vira lixo. Então. E o que é lixo pra você, às vezes é muito pra outra pessoa. E às vezes o que é lixo pra outra pessoa pode ser muito pra você. Que foi exatamente a mesma coisa que eu disse, eu só queria ver se o pessoal tava atento. O pessoal achou que você foi muito inteligente agora. Isso é Mas se melhor, você né? for pensar, cara, São Paulo tá muito avançado. Tipo, se você estivesse em Toronto tomando uma cerveja e quando acaba de acabar a cerveja, chega uma pessoa e fala, posso levar para a reciclagem? Você fala, uau, esses caras são foda. Acontece isso em São Paulo. Só que o maluco fala, você já tá tomando essa latinha aí, né? Cara, e a gente já tá vazio, já dá pra levar, Jean. Aí você fala, opa, pode levar, então olha aí. É reciclagem, é país de primeiro mundo só que faz isso. E a gente não decora aquela porra das cores, né? É porque tem uns lugares que acho que a gente já entendeu. Tem uns lugares que ele coloca lá e o cara fica assim, ó. Você Aí nunca passa sabe. alguém e você fala, dá o tônico! Você nunca sabe qual que é a cesta que você tem que colocar metal, qual que é a cesta que tem que colocar papel, qual que é a cesta que tem que colocar orgânico, qual que é a cesta que tem que colocar bebê recém-nascido. Ah, eu tenho uma dúvida. É no orgânico. Eu tenho uma dúvida. Quando você... Eu tenho uma dúvida. Pode ser com bebê. Eu ia usar um exemplo de um biscoito, mas pode ser com bebê. Por exemplo. Tem uma cigana balançando a pulseira aqui, segura aí, cigana. Melhor usar um exemplo com um biscoito. É uma embalagem de um biscoito de uma bolacha. É de plástico, certo? Sim. Mas o biscoito dentro é orgânico. É de biscoito. E se eu não acabei ainda, eu jogo em qual? Você joga o biscoito no chão e a embalagem você espera pra aparecer um lixo qualquer. É assim que tá escrito na ONU. Vamos pro próximo tema. Esse final foi um lixo. Estações, a mais próxima aqui é a República, só que é mais perigoso. Então se vocês precisarem pegar metrô e Higienópolis Mackenzie. A próxima, O metrô devia ser 24 horas. mas não é. É, triste. Às vezes não é nem 12. Cara, a galera que se mata no metrô, eu fico chateado. Você vê alguém que se matou no metrô aí? Faculdade, você fez? Então. Eu fiz, mas eu não concluí. Não concluiu. O que você fez, gordinho? Qual que você Eu estava estudando? vi jornalismo, faltou entregar o TCC. Só isso? Foi, preguiça. Mas aí eu entendi, não, já falei. Vamos lá entregar essa Não, porra! mas eu entendi que agora eu posso mudar o jeito. Vem de novo, vamos, faz de conta que tu acabou de virar. E ninguém questiona, eu senti que eu posso seguir minha vida assim. Pergunta de novo tudo do início pra mim, Tá, faculdade. vamos lá. Vai. Faculdade. Você fez, gordinho? Formado em jornalismo. Caralho! É a mesma coisa, não precisa de Acaba a diploma. conversa, ninguém pede pra ver. É. Aí eu tô começando a dizer agora que eu tenho 2 cursos. O cara faz formado, jornalismo e filosofia. Aí o cara faz filosofia na Federal, jornalismo eu fui na Itália. É muita prova. Ninguém pede prova na Itália, Não, velho. Torino. As melhores profissões pra você falar que você tem sem ter é jornalismo e filosofia, porque é só você contar alguma coisa que aconteceu e outra que você acha. Exatamente. Foi ótimo. Aí na terça-feira tem o show Coisa de Preto, que é o show da Consciência Negra, né? O dia da Consciência Negra. E aí vai estar Robson Nunes, Paulo Vieira, Michele Machado, mais um monte de negão, vai ser um show muito foda. Tá bom? E E não vai ter nenhum mágico. certeza.